dia. Gente, vocês viram meu morangueiro? Não sei se é assim que fala, né? Meu pé de morango já deu fruto e havia gente me falando que eu não ia comer, que aquilo aí não ia dar em nada, mas enfim. Também vou mostrar para vocês. Então, ele deu fruto, deu dois morangos e eu fiquei muito feliz, né? Apesar que o meu pé de pimentão morreu, morreram dois pés de pimentão, meu pé de manjericão também tá morrendo. Não sei por que, estava a coisa mais linda, mas tá morrendo. E não reparem, tá? Não reparem que eu tô descabelada mesmo. Isso aqui é vida real, não é fake. Mas enfim, gente. A maioria das minhas plantinhas estão morrendo, porque eu não sei. Não sei se é o frio. E outra coisa, vai vir umas novidades aqui. Não posso falar ainda, né? Só depois que acontecer, porque nem sei se vai acontecer. Pelo menos planejando ver umas novidades. E aí vocês vão entender algumas coisas. Tô sem tempo também para estar cuidando das minhas plantinhas. Isso. Agora eu vou cuidar um pouco aqui. E aí, se acompanha o vídeo. Se você é novo aqui, já se inscreve. Ative as notificações. Não sei se é aqui. Ative as notificações. Deixa um like, um comentário. Acabei de tomar um suco de cajamanga pra vocês. Tomei suco de cajamanga pela primeira vez. Gente, vocês conhecem essa fruta aqui? Deixa eu ver se ainda tem. Se tiver, eu vou mostrar pra vocês. Não tem mais. Tem. Tá aqui na geladeira da minha mãe. Se vocês conhecem essa fruta, qual o nome que aí na região de vocês? Essa fruta aqui. Elas estão bem maduras, mas não estão estragadas, tá? É, quando elas estão bem maduras, elas ficam assim mesmo. Então, elas estão bem maduras. Esse é o ponto ideal para se fazer um suco. Uma delícia. Aqui nessa região onde eu estou, é chamado como cajamanga. Vocês viram aí a cajamanga? Porém, lá na minha terra natal, na terra onde eu nasci, existe essa fruta e é chamada cajarana. É. Ela dá em, tem dois tipos de árvore. Ela dá em árvore bem grande, que é como eu conheci ela a primeira vez lá na minha terra. E também ela dá em árvore bem pequena, que é como eu conheci aqui. Então aqui as pessoas chamam de cajamanga. E eu conheço como cajarana. Mas cajamanga ou cajarana, o suco é uma delícia. Deixa eu lavar meu copinho aqui, né? Que eu não estou em casa, estou na casa da minha mãe. E o suco tava maravilhoso. Vou compartilhar aqui com vocês também algumas atualizações por aqui que eu andei compartilhando, né? Comentando com vocês. Então, vou dar continuidade aí. Para quem já está aqui já há um tempinho, sabe que minha mãe fez mamografia e descobriu que está com vou deixar a palavrinha aqui, porque da outra vez que eu mencionei essa palavra, deu direitos autorais. Então, minha mãe está com no seio. E já foi encaminhada para fazer o tratamento, já começou a fazer o tratamento, inclusive hoje ela está numa outra cidade aqui vizinha para fazer exames, consulta, para fazer uma cirurgia. Ela não vai retirar a mama, não vai ser necessário, né? Vai tirar apenas o, vocês podem falar, né? Vou deixar aqui a palavra por causa dos direitos autorais, gente, porque sinceramente aqui tá complicado. A gente fala uma coisinha, direitos autorais. Mostra alguma coisa, direitos autorais. Então, eu já nem sei mais o que falar e o que não falar. Mas vocês vão entender porque eu vou deixar aqui escrito. Então, ela descobriu que está com essa doença e vai ser necessário fazer uma cirurgia para retirada do, né? Então, gente, do mal, né? Do... Então, hoje ela está numa outra cidade aqui fazendo um tratamento. Eu não pude com ela.
Eu queria muito ir no dia da cirurgia, só que ela se preocupa comigo, não quer que eu vá, porque como eu sofro de pânico, né, e depressão, ela fica com receio de me dar uma crise, né, porque só quem sofre dessa doença que sabe como que é, e quem convive com pessoas que sofrem dessa doença que sabe como que é. Então, a minha mãe, infelizmente, está sem acompanhante. Aqui nós moramos e de aluguel e temos que pagar as contas, né? Precisamos, alguém tem que trabalhar para continuar pagando as contas, aluguel e as despesas. Então, hoje ela foi lá. Ainda vai marcar a data da cirurgia. Ainda não está definida a data, mas vai ser logo em breve. Eu vou fazer de tudo para ver se eu vou, né? Porque eu queria estar com ela nesse momento. Ela é muito guerreira, tá indo para as consultas sozinha porque não tem acompanhante, tá correndo atrás, tá fazendo tudo sozinha, gente. O apoio que eu tô podendo dar é aqui quando ela chega, porque como eu falei, né? Precisamos trabalhar para pagar as contas. Ninguém aqui é aposentado, não moramos em casa própria, não recebemos nada do governo, então temos que trabalhar. E ela tá indo só. Mas é isso, eu vou atualizando vocês aqui sobre a saúde dela e também vou falar um pouco sobre quem tá aqui já sabe também que eu tô com pedra na vesícula que eu descobri devido crises, né? Crises. Então, não tive mais crises, graças a Deus, mas a pedra continua aqui. Vou tentar fazer uns tratamentos naturais, né, para ver se eu consigo reverter sem ser necessário cirurgia. Porém, se eu não conseguir reverter, vou ter que fazer uma cirurgia, mesmo que eu não sinta as crises, tem que fazer cirurgia para retirada, porque não sei se vocês sabem, mas se você ficar com pedra, mesmo que não sinta nenhuma crise, nenhum sintoma de dor, pode vir outras complicações de saúde, pode vir outras complicações de saúde por conta da pedra que está ali. Uma coisa gera outra, infelizmente é assim. Então vou atualizando vocês. Estou aqui na casa dela agora. Hoje ela saiu bem cedo. A ambulância veio buscar ela às 5 da manhã, aqui na porta. E ela ligou para mim, né? Nós sempre estamos em contato. Perguntei se ela já havia chegado lá, como é que tá. E ela me informou que o sistema está fora do ar. A consulta dela estava marcada para as 10 da manhã. Agora está sem horário. Se o sistema não voltar a funcionar, vai ter que ser remarcado. Gente, olha isso. A internet é boa, né? Porém, às vezes também tem suas falhas. Então, eu vou conversando aqui a respeito disso, né? Então, como que ela descobriu a doença? Todo ano ela fazia a mamografia. Todo ano ela fazia. Ano passado ela fez e não deu nada, tudo certo. Porém, ela já sentia um incômodo no seio. E também sentia já um que havia ali que eu vou deixar o nome aqui. Então, isso já incomodava, mas não deu. Esse ano ela foi fazer a mamografia e já foi diferente. Só que tá bem no início. A doutora falou que tá bem no início, bem no comecinho, então correr contra o tempo. E é isso que ela está fazendo, correndo contra o tempo. Então, a nossa parte nós estamos fazendo tudo possível. A vocês que estão aí do outro lado, peço vossas orações, apoio. E é isso, gente, que eu tinha que compartilhar com vocês por hoje. Fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo.